dois, um, olhos abertos. É. O que aconteceu? Normal aí? Tudo bem. Até aqui. A gente está apresentando aqui. Não, não sei. Deu vontade de dançar. Deu vontade de dançar. A gente está fazendo show e você começou a dançar. O show de hipnose, não é show de dança. Magicamente, é, show de hipnose. É? Não, mas senta aí. Então, por favor, é, senta aí. Por favor, não, não, é, não dança mais, que é um show. A gente está fazendo show de hipnose, né? Porque é comum, né? Às vezes a gente está apresentando um show e as pessoas começam a sentir vontade de dançar. Isso, mas não pode, porque atrapalha um pouco o show. Atrapalha o show e não as pessoas... Mais uma, né? De novo, hein? Foi. Não sei por aqui, vem aqui. Aqui. É. Eu sou, né? Por favor. Não, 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 não. Dá licença. Você, vou fazer de mim. Dá licença. Aqui, ó. De castigo, porque você tá dançando. Você veio com quem aqui? Você veio com quem? Seu primo? Você tá de castigo agora aqui. Não pode, tá? Não pode dançar aqui nesse show. É. Você começou a fazer o show. Essa foi forte, hein? Sobrou aqui. E aí? Mais uma. É. Ah, todos bem? Tinha um martelo ainda, né? É, tinha, mas foi, né? Foi. Dois, um, olhos abertos. Pera, é... O que aconteceu? Não sei, o que foi isso? Que aconteceu aí? A gente tá fazendo show, vocês começaram a dançar. Dançar. Dançando. Não sabe? Sim. Senta aqui, então vai. É, senta lá, senta, fica tranquilo, isso. Atrapalhou de novo, né? O show, né? O povo gosta de dançar. Falou com o Marcos. Mais um, hein? De novo. E aí, gostaram? Não deixem de curtir o nosso vídeo, se inscrever no nosso canal e assistir ao próximo vídeo.